Jesus Cristo diz: venham a mim todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, e eu os aliviarei. Quem não se cansou ou sente uma sobrecarga de afazeres nessa pandemia? E tá tudo bem se sentir assim. As circunstâncias, mudanças e desafios exigem demais da gente. A gente cansa, desanima, não importa a nossa idade. A gente cansa fisicamente, mentalmente e até emocionalmente. Às vezes, é preciso parar e respirar fundo. Entregar suas frustrações, expor seu desânimo, seu cansaço. Jesus te convida nele a encontrar descanso. Ele caminha sempre ao seu lado, te levanta e, se for preciso, te carrega. Pare, respire, sinta o alívio de saber que não está sozinho, que não está sozinha, com a certeza que não importa o momento. Jesus caminha contigo e nele você pode encontrar descanso, aconchego e paz.